Tertúlia. Quarenta e três logias e 18 máximos. Notamos 12 máximos no detalhismo. O verbete é senso de autocontinuidade multiexistencial da seriexologia. Quem escreveu esse verbete fui eu, Adriana Lopes. Então vamos à definição. O senso de autocontinuidade multiexistencial é a autoconscientização da consim, homem ou mulher, quanto à auto-inclusão em fieira de vidas intra- e extrafísicas, pregressas e porvindouras, aplicada às escolhas, posturas e atos do cotidiano. Na pensenologia, a auto-pensenização seriexológica, o mater pensene pessoal, indicando o nível de autoconsciencialidade alcançado, a atenção aos rastros pensênicos deixados ontem e hoje, e a forma holopensênica preparada calculadamente para o amanhã. Na fatologia, o enfoque às realidades intra, inter e extraconscienciais sobre a ótica da seriexologia. A automundividência renovada pela perspectiva da perenidade pessoal. A autoconscientização quanto aos autocompromissos grupo kármicos e o reconhecimento de o futuro pertencer ao saldo da ficha evolutiva pessoal. Na parafatologia, a autoconsciência das razões evolutivas para o restringimento intrafísico. A autoconsciência do papel da automaturidade no acesso às autorretrocognições sadias. E a rigidez do estado intraconsciencial, sendo o empenho mor, perene em qualquer dimensão de manifestação consciencial. Na argumentologia, destacamos nas eliminações, temos 8 condições conscienciais passíveis de serem eliminadas pela consim lúcida, com a construção e aprimoramento do senso de autocontinuidade multiexistencial. Temos também 10 patrimônios autoevolutivos permanentes, cujo investimento para aquisição e ampliação pode ser realizado independentemente da idade física ou condição existencial. Na remissiologia, destacamos alterança parapsíquica, cultura da dessomatologia, efeito da autosseriexialidade, espório autorrevezador e teleobiotipologia. Frase enfática. Admitir e agir, pautando-se na autocontinuidade multiexistencial, é considerar cada minuto vivido nova oportunidade para ampliar os patrimônios autoevolutivos e enriquecer o próprio futuro. Você considera a auto-seriex nas predileções cotidianas? Quais decisões, posturas, atuações e realizações comprovam tal resposta? Vamos para a mega-análise com João Paulo. Retrocognição, comprovação, auto-herança, autolucidez, paraciência, perspectiva, contínuo, conhecimento, autorrevezamento, autoconscientização, pré-intermissiologia, paracogniciologia, holobiografologia, holomaturologia, prospectivologia, ressomatologia, evoluciologia, seriexologia, proexologia e ciclologia. Doutora Adriana, boa tarde. Olá, boa tarde. Eu gostaria de fazer aquela minha pergunta clássica para você, tá certo? Tá certo. Por que você decidiu escrever sobre isso? Qual a sua motivação em termos de pesquisa para esse tema? Ah, tá certo.
Eu tenho estudado os censos, né? Eu já tenho até vários verbetes nessa linha. E eu pensei na importância disso, um pouco está explicado nos três parágrafos aqui finais da argumentologia. Porque a gente começa a observar que não é só saber que existem várias vidas. Isso muita gente até sabe, fala que vai ter, tem várias linhas de conhecimento, né, que falam de múltiplas vidas. Quer dizer, essa vida não é única, nós vamos continuar existindo. Agora, a diferença que a gente está colocando no censo é porque quando você tem um senso disso, realmente vai mudar os seus valores, muda tudo na vida. E você vê que você não é só esse corpo, você não tem só esse gênero, você não é só dessa etnia, você não é só dessa pátria, você não é só essa profissão, você não é nada, você é muito mais do que, quer dizer, você até não é que você não é nada, você é até muito mais, você é um nada, às vezes, no intrafísico, porque é muito pouco em relação a toda a sua potencialidade. Então, muda a escolha, muda a maneira de ver a vida. Então, baseado nisso, que eu achei que era interessante ressaltar num verbete a questão desse senso. Que é justamente qual a diferença que eu vejo muitas vezes nas reflexões da Conscienciologia. É que o que nós buscamos ter é construir esse senso. A gente vê que o fato de nós continuarmos infinitamente em outras vidas muda tudo. E a gente às vezes vê pessoas que elas tentam, de uma maneira frustra, pegar essa ideia de continuidade pessoal e tentar encaixar em valores meramente intrafísicos. E aí começa a dar incoerência. A pessoa começa a ficar, às vezes, com conflitos. Porque ela vai tentar juntar essa ideia com coisas que já estão anacrônicas, que não é mais. Então, essa foi, então, a motivação. E, em termos de senso, da teática desse senso, você tem esse senso desde cedo ou foi através da Conscienciologia que essa ideia permeou mais a sua vida? Esse senso de multidimensionalidade, entendi. De multiexistencialidade. A gente até põe no exemplo ali o rudimentar e o consolidado. Eu estou no rudimentar, né? Porque o consolidado a gente coloca aqui como quando a pessoa tem várias experiências retrocognitivas, então ela já tem aquilo, ela sabe, ela já lembra do que ela vivenciou. Então isso já tem uma coisa consolidada. Eu acho que eu e a maioria de nós estamos no rudimentar, quer dizer, a gente tem teorias, a gente tem algumas experiências parapsíquicas esparsas, né? Alguns sinais retrocognitivos que a gente observa na gente mesmo. Então nós temos alguns indícios, mas está construindo. Agora em relação a mim. Eu estava até pensando isso hoje. Desde nova, era muito natural para mim pensar que eu não tinha só essa vida. Então, isso já veio comigo. Eu não diria que seria um senso, porque os meus valores, naquela época, até de adolescente, a gente acaba indo meio na onda da vida cotidiana, da vida intrafísica. Mas isso, para mim, é uma coisa que veio desde sempre, assim, de ter essa tranquilidade. Também eu lia muito livro do espiritismo, meu pai era espírita, então isso também pode ter ajudado no contexto, mas para mim é muito natural. Então, isso para mim, de eu não ter só essa vida, e eu lembro que eu era pequena, pensava, não tem lógica, a gente vai vir para cá, vai morrer, acabou tudo. Não tinha lógica na minha cabeça. Então, isso eu já vejo que é coisa de curso intermissivo. Agora, o senso mesmo, assim, a coisa mais aprofundada, aí é a Conscienciologia que ajuda, porque a Conscienciologia, ela vem e a gente vai não só resgatando conhecimentos nossos, como também nós vamos até vendo outras perspectivas que a gente, né, às vezes nem teve antes, né, antigamente. E até nem no curso intermissivo, a gente tem comentado isso, né, nas mini-tertúlias, e mesmo nas tertúlias, estão sendo trazidas informações pelo professor Valdo que nós nem tivemos no nosso curso intermissivo. Então, todo esse arcabouço, eu acho que aí vai começando a cair a ficha mais profundamente. E aí eu acho, então, que a construção do senso propriamente dito, aí é a questão com os estudos, com a maturidade da Conscienciologia. Porque eu acho bem importante você ressaltar essa diferença, conforme você mesma colocou ainda há pouco, tem outras linhas de conhecimento, até religiões, enfim, falam, que abordam, né? Que colocam isso. E eu percebo que muitas vezes a pessoa fica com dificuldade de compreender a Conscienciologia enquanto uma ciência, uma abordagem científica, porque ela, por exemplo, já encaixa. Mas olha, o budismo também fala isso. Perfeito. Então, acho bem importante essa sua abordagem.
É interessante você estar falando, Dulce, porque é geralmente isso. Pode gerar uma banalização. Isso, então, exatamente. Às vezes a pessoa... Ah, então, está dizendo que tem muitas vidas, então tem espírito, ninguém morre, então é isso, pronto. Isso é igual... E começa a tentar juntar, né? Então, isso é igual pôr tudo no mesmo balaio, quando não é o mesmo balaio. Se a gente pensar que é um fato, o fato da gente... Quem sai do corpo já vê, nós não somos só essa vida. Então, várias pessoas saem do corpo, várias pessoas têm projeção. Só que só esse fato... Às vezes a pessoa não muda nada na vida dela. Às vezes tem projeção para fazer espionagem. Quer dizer, ela não entendeu nada. Não é isso? A pessoa que vai usar uma projeção da consciência para fazer algum ato anticosmoético, não caiu metade das fichas, para não dizer que não caiu quase nada. Porque ainda não entendeu, viu a longo prazo. Espera aí, mas então se eu sair do corpo, então essa vida não é essa. Espera aí, então vamos pensar. Então quer dizer que eu vou viver outras vidas. Então isso que eu estou fazendo hoje vai ter consequências. Então esse aprofundamento a gente vê que é mais complicado. Vou responder, tem uma pergunta aqui. Gostaria de entender determinados sintomas que estão acontecendo comigo. Vejo cores em meu campo astral e consigo enxergar um campo nas pessoas. Sinto dores na fronte da testa e na mão direita como se fosse expandir. Sinto o corpo astral de matéria plástica que se movimenta e nesse movimento tem as tais dores. Como lidar com o tema? Como aprender a lidar com esse sintoma? Há algum livro recomendado? Sei que o kardecismo convencional simplesmente não está me ajudando. Aonde recorrer? Olha, o que, que eu posso pensar? O que você está falando aqui, o que está aparecendo, eu vejo cores em meu campo astral. Nós temos um campo energético, né? Como a gente já está falando aqui, a gente não tem só essa vida. Então, nós temos um campo, um corpo energético e temos o nosso psicossoma, que é esse quando a gente morrer ou dessomar, como nós chamamos, você vai continuar com isso. Então, esse corpo, às vezes algumas pessoas relatam cores, visualizar cores. Nós aqui na consciologia não damos muita importância para cores. A gente acha que a cores não é o mais importante, tá certo? Mas é natural, isso não tem nada de mais. Então, você tá vendo esse campo astral, sente dor na fronte, quer dizer, na testa. Isso aqui é o seu frontochakra. E a mão direita como se fosse expandir. Então, o que parece é que você está tendo, ó, a matéria plástica, você vê saindo, você está tendo descoincidências. O que pode estar acontecendo é que você não está controlando esse fenômeno. O que, que eu acho que é importante que poderia te ajudar? Primeiro, um livro recomendado, Projeções da Consciência, do professor Valdo. Você vai ver vários experimentos que ele tem em relação à projeção da consciência e tal. Outra questão que eu acho que poderia te ajudar muito... Começar a trabalhar com as suas energias, mexer com energias. Se você baixar no nosso site, tem um verbete chamado estado vibracional. Você baixa esse verbete e lá tem a técnica do estado vibracional. Eu vejo que se você começar a trabalhar com as suas energias, você vai começar a dominar esse processo de descoincidência, que é um processo natural, todos nós descoincidimos, só que o que está aparecendo, o que está acontecendo com você e você não está conseguindo controlar de alguma forma. Tá certo? Qualquer dúvida, você manda outra pergunta que a gente prolonga mais a sua resposta. Adriana, eu queria te perguntar a página 7, na parafatologia, de baixo para cima, terceira linha. A admissão das ações atuais gerarem evocações de consciências do retroconvívio. Pois é, o que a gente pensou aqui? Tanto as nossas ações positivas como as nossas ações negativas têm companheiros nossos do passado que conviveram com a gente. Então, no momento que a gente, por exemplo, assume uma liderança mais positiva ou faz algum trabalho mais sério, provavelmente, ou a gente percebe que muitas vezes companheiros nossos, que às vezes estão em condições positivas, eles podem vir nos ajudar, porque eles já trabalharam conosco, às vezes, em determinada condição, em determinado trabalho, e eles podem vir nos ajudar na condição, se eles tiverem luz, de amparadores extrafísicos. Eles têm afinidade conosco, essa afinidade pode ter sido construída até nessa mesma área de atuação do passado. Então, quando a gente pega uma nova responsabilidade, a gente sabe que isso pode acontecer. E, infelizmente, do contrário também. Então, às vezes, também, pessoas, quando a gente vai mexer em determinada área... Pessoas que podem não ter ficado muito satisfeitas com o que a gente fez, a gente poderia estar fazendo tudo certo e elas não gostaram. Ou então a gente pode ter pisado na bola também, então são variáveis, né? E elas também podem vir atrás, né? A gente fala assim, encontramos você, né? Te achamos. Então a gente saber disso nos faz também ficar mais
atilado quanto a essa realidade. Está certo? Tem, na enumerologia, o último item, que pareceria ser um link com isso que você diz, né? As osagias assistenciais e o senso de parafiliação. Isso, o senso de parafiliação tem um verbete que eu já defendi, né? Que é aquele, sensação que você tem, que é o seguinte: se você está fazendo alguma situação e ela é cosmoética, então você está fazendo um trabalho, ele é cosmoético. Isso já implica que podem haver amparadores te ajudando. Né? Se eu estou fazendo cosmoética, tudo certo? Então, o trabalho assistencial vai causar fundamentos ou resultados positivos, os amparadores, eles vão poder te ajudar ou vão ter interesse em te ajudar. Então, qual é a nossa parte? A nossa parte é buscar nos conectar com esses amparadores. Então, isso é o senso de parafiliação. A ousadia assistencial, o quê? Dá mais coragem. Porque se você reflete, não, isso aqui é cosmoético, isso vai ajudar os outros. Tá tudo certo? Tá. Então, eu vou, que o amparo vai aparecer, deixa eu perceber, deixa eu ficar atenta, que o amparador de função vai se conectar comigo. Então, isso que a gente dá coragem, dá essa coragem de enfrentar desafios cosmoéticos, porque sabe-se que os amparadores estão juntos. Hoje, justamente, quando estava vindo para a mini tertúlia, eu pensava que o parapsiquismo favorece a possibilidade de escolher da consciência. Eu pensei assim, para perceber, faculta escolher. Não sei se você concorda. Eu diria, não sei se escolher, porque escolher a gente escolhe o tempo todo, né? A gente escolhe a roupa que vai comer, que vai vestir, a alimentação que vai comer. Mas eu acho que a qualificação da escolha, sim. Sim. Por quê? Porque às vezes nós temos mais variáveis. Eu acho que no caso de não ter parapsiquismo, a consciência é escolhida, não escolhe. Em geral. Mas ela faz escolhas, mas em geral, a escolha tem a ver para mim, né? Entendi. Eu diria que ela faz escolhas, mas ela às vezes pode ser até mais tangida, né? Apesar que com um amparo, a gente às vezes é tangido, mas tangido lucidamente. Eu vejo que é uma questão de lucidez. Se falar escolha lúcida, sim. Porque se a pessoa escolhe, ela pensa que ela está escolhendo e não está. Uma escolha lúcida, o parapsiquismo vai ajudar muito. Por quê? Porque com o parapsiquismo a gente vai ter mais variáveis para optar. Então a gente vai verificar as energias, como a gente falou agora, vai verificar tem amparador, tem assediador nesse contexto, o que está acontecendo. Então a gente tem mais possibilidades de escolher acertadamente, porque aumentaram as variáveis. Enquanto se a gente está olhando só o intrafísico, a gente está vendo só um lado da moeda. Então a chance da gente errar aumenta muito. A gente não está vendo, a gente está ali de bobo na praça. Até às vezes a gente pensa que está escolhendo e não está nada. Aí é o caso que você está falando, né? A gente pensa que está fazendo uma escolha super lúcida, mas na verdade às vezes a gente está sendo engambelado por alguma situação. Então, nesse ponto, se você colocar o lúcido, aí eu concordo com você. Escolha lúcida e parapsiquismo tem uma relação muito intensa. Adriana, sim? Esse livro é do seu referencial, O Cristo Espera por Ti. Não, eu trouxe O Cristo Espera por Ti em função, porque a gente coloca aqui a parapsicoteca, né? Ah, ok. Então, se as pessoas perguntassem pela parapsicoteca, eu ia trazer O Cristo Espera por Ti, porque ele mostra justamente, até para quem quiser dar uma olhada, eu até marquei o capítulo, né? Chama Numa Estufa de Pensamentos. Eu até estou com a versão antiga do Cristo Espera por Ti, temos também no, na editária, só que eu emprestei o meu de editária. Então, o que acontece é que ele vai explicando como é a questão na parapsicoteca, que é justamente isso, né? Esse senso maior, pensa bem, na hora que a gente tem o mérito, né, de chegar numa parapsicoteca, e ali nós vamos ver o nosso passado, vamos ver algumas vidas que nós tivemos no passado. Então, tudo isso vai ampliar muito esse nosso senso, que a gente continua. A gente vai consolidar. Então, ajuda a fazer esse senso aqui, ó, mais consolidado. Tá. Você sabe que eu, aparentemente, não tem relação, mas eu acho que tem. Ontem, eu estava na loteca pesquisando lá na Belicosoteca. E eu achei um livro do guarda-costas de Hitler. E eu comecei a analisar, a estudar, e ele falava lá. Dia 23 de abril de 1945, foi a última vez que ele saiu do bunker. Ele e o cachorro, depois eles desceram, ficaram e ficaram lá até morrer. Fiquei pensando na relação dessa consciência, né, dentro da multidimensionalidade, o que será que, na próxima vida,
ele vai ter que passar e de que forma uma consciência desse padrão teria que se estruturar para vir... Eu acho que a primeira pergunta é em que planeta que ele vai, então. Renascer. É, essa aí eu não sei responder, o evoluciólogo talvez saiba, né? Melhor que eu. Incrível. A chance dele ir para uma outra planeta transmigrado é grande, né? Então, sim. Aí eu acho que aí já é uma questão para evoluciólogo, e eu imagino até que não deve ser uma questão nada fácil, né? Não. Esse tipo de personalidades mais complexas, se eu acho que é muito debate e muita questão do para-direito, né, Dulce, para fazer assim, muito... avaliações, até para tomar decisões sobre qual a melhor forma de tentar ajudar uma consciência dessa, né? Então, o negócio, acho que isso aí é complexo. É muito complexo. Interessante, não deixa de ser uma sincronicidade. Sim, sim. Antes de vir para cá, eu estava lendo uma matéria, um recorte, na verdade, é pequena, na Veja dessa semana, não sei se vocês viram, aquela personalidade da força nazista, da SS, que dessomou na Itália e ele tinha sido julgado e condenado, né, e pela idade ele teve prisão domiciliar. E aí estava se falando de que não, ninguém queria saber de fazer o enterro, né, o velório e tudo. Enfim, da mesma turma. Então, mas aí você pensa, se no intrafísico já está vendo essa reação, rejeição, o negócio é violento. É muito complexo. Interessante, como você estava comentando, eu fiquei pensando, puxa, qual terá sido o destino dessa consciência, né, nesse momento agora. E como deliberar sobre esse destino também é uma tarefa muito complexa. E tem um outro ponto nisso também, dos que não deixa de ser sincrônico. Logo do lado desse livro, eu estava estudando sobre a formação da SS. Né? E, no início, ela foi criada para ser só uma força de proteção, tranquila, né? E deu no que deu. Então, como é que as coisas, né, chegam nesse nível de tão sério? Né? Mas, enfim, o que eu queria perguntar mesmo, Adriana, está na página número 6, lá embaixo, as últimas duas linhas na fatologia. Que é o reconhecimento de futuro pertencer ao saldo da FEP e depois o seguinte. Isso aqui é um jogo de palavras, né, que muita gente, né, o futuro pertence geralmente a alguma entidade. Por isso. E aí a gente fala que o futuro pertence ao saldo da ficha, que tem tudo a ver com isso que você acabou de falar. Né? Tá. Quer dizer, é o nosso saldo da ficha que vai determinando para onde nós vamos sendo encaminhados. Então não é nenhuma entidade que está lá dizendo... Ah, você vai para cá, vai para lá. Quer dizer, na verdade, pode até ter, como a gente fala, uma comissão que vá nos ajudar nisso. Mas é o nosso saldo que vai pautar, o nosso boletim de ocorrência, né? O nosso, tudo que nós vivemos, fizemos, é que vai direcionando o nosso futuro. Então, é isso que a gente fala, a gente procura ressaltar isso na estrangeirismologia, não, na coloquiologia, que é a possibilidade de ser e viver melhor no porvir, sendo a luz no fim do túnel. Então, eu vejo que a pessoa, quando cai a ficha em relação a isso, aí entra a questão das eliminações, tá? Na argumentologia. Porque é muito mais complexo a gente pensar que a gente vive muitas vidas do que só, eu vivo a nascer de novo. É muito mais sério. Se a gente começa a aprofundar esse raciocínio, não só muda valores, muda a maneira de ver a vida, uma série de condições, como também várias... sentimentos ou posicionamentos perdem todo sentido. Como a gente colocou aqui, né? Desespero, autodesistência, desamor, estagnação, e assim vai. Todos esses aqui começam a ficar um pouco anacrônicos se a gente parar para aprofundar esse raciocínio. Eu ia te perguntar sobre o desamor também. Então, exatamente isso. Então, a pessoa também, ela vê luz no fim do túnel. Então, o fato de eu ver que eu posso ter várias vidas pela frente, então tá, vamos dizer que a pessoa não gosta de um jeito que ela... eu sou assim, eu não gosto disso, e às vezes fica lá chateada com ela mesma, mas eu não consigo... Peraí, eu posso mudar tudo, eu tenho um mundo pela frente, ou melhor, eu tenho muitas vidas pela frente. Então, aquilo que eu não gosto em mim, aquilo que não me agrada em mim, às vezes um traço, alguma coisa, eu posso começar a mudar hoje. E numa próxima vida, e melhorar daqui a pouco, eu não sei mais assim. Se caso eu não queira ser mais com esse tipo de manifestação.
Então ele vê luz no fim do túnel, tem saída. Então eu acho que isso que é um grande diferencial. Então aquilo que você falou, né, voltando aqui, o reconhecimento então, né, do futuro pertencer à ficha, tem correlação direta com a questão da meritocracia, com o senso do mérito, né, que as coisas existem em função do mérito nosso. E o preparo para a autodessoma lúcida e futura intermissão a qualquer tempo. Isso eu acho mais difícil, mas no momento que a gente vê que a gente vai continuar, então a gente tem que estar preparado para que a gente pode dessomar a qualquer momento e a intermissão chegar a qualquer momento. E a gente vai continuar. Então não é morreu, acabou. A gente não vai morrer e ficar lá descansando. Não existe descanso eterno, né? Então, não vai ter descanso eterno, a gente não vai ficar descansando. Então, tudo vai continuar. A vida vai continuar dinamicamente. Então, isso nos faz pensar, peraí, então, se acontecer, cair um raio na minha cabeça agora, eu vou continuar. E aí, como é que vai ser do lado de lá? Eu vou ficar obnubilado? Eu vou conseguir ter uma segunda dessoma ou vou virar fantasminha da minha casa? Vou ficar pegando o pé da minha dupla ali? Uhum. O que eu vou fazer? Então, esse detalhe a gente tem que pensar. A gente pode cair um raio agora. E aí a gente começar já a pensar agora como eu posso fazer para, se isso acontecer, que pode acontecer a qualquer momento, infelizmente, a nossa vida é cheia, sim, de riscos, né? Eu estar da melhor maneira possível. E aí entra com a última frase da parafatologia, que não é fácil, mas eu acho que é o nosso desafio. A rigidez do estado intraconsciencial sendo empenho-mor, perene, em qualquer dimensão. Se nós conseguimos, que não é fácil, mas aumentar gradativamente o nosso nível de imperturbabilidade, a gente ficar cada vez mais tranquilo dentro da gente, quando a gente morreu agora, o que a gente vai ter? Só o nosso, nós mesmos. Então, se nós ficarmos mais tranquilos, a chance de a gente conseguir resolver, para onde que eu vou agora, né? E resolver a situação é melhor. Então, eu vejo que o empenho maior nosso é esse, é mais sério do que ficar milionário, é mais sério do que ser aí, ter todo o poder do mundo na minha mão, é mais sério do que ter todas as, os homens do mundo, as mulheres do mundo, ou as virgens, sei lá, o que for, né? Uhum. É muito mais sério, é o meu estado íntimo. Se eu consigo me manter tranquilo e aumentar essa imperturbabilidade, é isso que eu vou levar comigo. Isso, e isso é muito sério, porque a gente sabe que não é fácil. Sim. Então, esse aumento gradativo, eu vejo que é o grande empenho maior de nós todos. Eu ficava pensando ontem, justamente antes de dormir, sobre isso, sobre como reduzir os autoconflitos. E aí eu fiquei pensando que para a gente chegar na imperturbabilidade, acho que um dos primeiros passos, não sei o que você acha, é a redução dos autoconflitos. Então, eliminar ou, né, reduzir totalmente os autoconflitos para conseguir chegar num nível de imperturbabilidade, que a gente tem uma chance enorme, né? E aí a gente tem que ver qual a raiz desse conflito. Sim. Eu estou defendendo o quê? Aí entra a gente tentar descobrir o que está por trás desses conflitos nossos para a gente tentar ir sanando dentro do possível. Uhum. Então, cada ponto que a gente aumentar, por menor que seja, na nossa imperturbabilidade, é melhor para nós mesmos. Já é uma conquista. Só depende da gente. Não depende mais ninguém. Não adianta pedir para ninguém. É a gente que vai fazer esse trabalho. Então, acho que só esse trabalho aí já é uma diferença incrível. Uhum. E que tem uma correlação com a questão do senso. Adriana, obrigada. Oi. Aqui na página 6, em fatologia, a diminuição de autoenganos sobre as ilusões intrafísicas. Depois, aqui embaixo, na penúltima linha, você coloca as autoprioridades objetivando a melhoria da ficha evolutiva pessoal. E depois, lá no final, você dá uma ajuda para a gente, muito grande, que é os 10 patrocínios evolutivos. Tá, você quer que eu fale essas três coisas, nossa, né? Nossa, é fantástico, né? Então, vamos lá. A diminuição dos enganos das ilusões intrafísicas. É mais ou menos isso que a gente está falando aqui, né? Que a gente vê que a gente é fruto do nosso passado. Então, até aquelas situações, adversidades que ocorrem conosco mesmo, em vez de a gente entrar no processo de vitimização, a gente começa a pensar, bem, isso não é por acaso. Então, isso aqui provavelmente tem raízes no passado. Como até as coisas que nós, os nossos talentos. Então, tudo isso vai mudando a nossa maneira de ver a nós mesmos, tá certo?
Então, muitos enganos da ilusão intrafísica, a gente achar que é só essa vida, muitos dos valores, eles vão perdendo a razão de ser. Então, ótimo, a gente tem que ter um pé de meia, óbvio que a gente tem que viver com conforto, a gente tem que fazer as nossas coisas. Mas viver só para isso já não tem mais sentido. Vou deixar tudo aqui? Aí não é patrimônio, né? E assim vai com outras situações, tá? O outro que você falou é as prioridades objetivando a melhoria da ficha. Se a gente vê que o nosso saldo, o nosso futuro tem a ver com a nossa ficha, a gente começa a ver o que eu posso fazer hoje para melhorar a minha ficha evolutiva. Para eu estar com mais bônus, eu fazer coisas mais positivas para mim e para os demais. E então, esses 10 aqui... E os patrimônios E o que me chamou a atenção também, que eu acho muito importante, isso é muito importante também na terceira e quarta idade, porque a gente vê muitas pessoas que na hora que se aposentam, às vezes perdem o sentido da vida, né? Então elas às vezes viveram para aquele trabalho e tinha desculpa de que eu tenho que sustentar o filho, tenho que sustentar não sei quem, tenho que sustentar não sei quem, e a vida vai passando. Aí depois aposentou, fica lá olhando para o teto. Então, olha, esse patrimônio aqui pode fazer em qualquer idade. Esse senso que eu vou continuar, então, primeira coisa para pensar. Então, eu vou estar chegando cada vez mais próximo, né, a hora da dessoma. Então, eu quero dessomar lúcido. O que eu preciso fazer hoje para ficar mais lúcido na relação à minha dessoma? Só isso já é um empenho fantástico. Preciso melhorar o meu parapsiquismo, vai ajudar? Então, oba! Eu vejo pessoas próximas a mim que, já com certa idade, começaram a descobrir o parapsiquismo agora. Estão investindo em trabalhar energia, estão investindo em parapsiquismo. Isso é investimento não só para essa vida, como para a futura dessoma, que tem mais chance de ter uma dessoma mais lúcida, como para a próxima vida, porque você não vai perder. Então, isso que a gente vai aprendendo e essa facilitação com o parapsiquismo, a gente leva. Por que tem pessoas que com 4 anos de idade estão com o parapsiquismo aberto e outras não? Porque essas pessoas, de alguma forma, já trabalharam muitas vidas, já virou uma segunda natureza. Então, vamos começar agora a fazer outras naturezas daquilo que nós, por algum motivo, consideramos que é o mais evolutivo. E aí entra esses patrimônios todos, em qualquer idade física, em qualquer condição existencial, a pessoa está lá... moribunda, tem lá pouco tempo de vida. Opa, o que eu ainda posso fazer aqui? Ó? Mas não pode? Quantas pessoas, né? Tem vários livros, né, de pessoas que fazem reconciliações na hora da morte. Eu já citei aqui vários, né? Tem aquele diálogo com a morte, daquela francesa, Marie Ezenello, se eu não me engano. E tem vários outros, eu não estou lembrando agora todos os títulos aqui, mas tem vários, sabe? Tem cuidado emocional e enfermagem também, se eu não me engano, é alguma coisa Sá, Cristina Sá, não me lembro o título agora. Mas, assim, são vários. Aqui eu vou citar um ou outro, são muitos, né? De pessoas que trabalham com pacientes terminais e até que nem o último momento. A pessoa tem lá pouco tempo. Ela não, eu não quero morrer sem me reconciliar com o Zezinho ou com o Manuelzinho. E aí o Manuelzinho vem, ela reconcilia e vai em paz. Olha, já ganhou. Já deixou uma nuvenzinha de consciência tranquila aqui, ela foi com a consciência tranquila para lá. Então, esse senso mostra que, pô, tem muita coisa para fazer ainda. Então, esse eu acho que é o grande relevância da gente construir esse senso. Pilar, fala aí. Você até respondeu o que eu ia colocar, que há pessoas que, antes de dessomar, elas esperam que determinada pessoa da família chegue para olhar para ela, se conseguir conversar para... que eu tenho na família, já aconteceu isso, aí de chegar, dizer para a pessoa, pode ir tranquila, aí a pessoa vai, senão ela fica naquela agitação e não... Fica lá desacoroçoada, né? Fica esperando, parece que falta alguma coisa, mas chegou e falou, olha, eu estou aqui, pode ir tranquila, aí a pessoa vai, tranquila mesmo, isso. Pelo menos naquele momento, depois o que ela vai fazer. E mesmo, vamos supor que a pessoa esteja até numa condição lá, num coma, alguma coisa assim. Talvez ela, não sei, aí vai depender do nível de lucidez que ela possa estar. Mas os familiares podem ajudar muito, podem trabalhar energia com essa pessoa. Podem buscar pensar positivo. Então, existem coisas que podem se fazer para melhorar essa passagem. Sim. Então, morreu um ente querido, peraí, o que eu posso fazer para tentar...
clareá-lo, para tentar ajudá-lo, para tentar pensar positivo, emitir ideias e pensamentos positivos para que ele siga. Olha, a vida continua, tem uma luzinha por aí, segue, né? Brincando, né? Negócio da QM, né? Fala que vem a luz, então, ó, se vê uma luzinha aí, vai embora, segue em frente. Então, a gente está brincando, mas a coisa é séria. Então, que a gente pode fazer, pensar e ajudar essas pessoas para seguirem? Então, isso tudo são implicações desse senso. Não, fala mais, Pilar. Então vamos aqui à pergunta da minha amiga lá de São Paulo. Esse verbete é a profilaxia para a pessoa sair da superficialidade, sair de cima do muro e assumir de fato a Proex? Eu acho que sim, porque olha só, se ela começa a aprofundar nas reflexões sobre do que muda no fato da gente ser eterno, que a gente vai viver para sempre, e que a gente não tem como fugir da gente mesmo, infelizmente, pode até tentar, mas não consegue, né? Então, a gente vai ter que viver com a gente mesmo, né? Então, isso tudo faz não só a gente buscar um esforço de nos melhorarmos, como também entra em relação à Proex. Então, tem alguma coisa para fazer. Então, essa vida aqui é uma no meio de muitas. Mas eu não posso fazer essa aqui ser diferente? Essa aqui não pode ser melhor? Eu não posso, às vezes, criar um futuro melhor para mim a partir dessa? Então, isso tudo eu concordo que a questão da... A pessoa começa a se posicionar mais, né? E a gente coloca aqui até na hora da teática, a gente fala, ó, o desenvolvimento do senso de autocontinuidade multiexistencial requer a busca consciente por atuações coerentes com a perspectiva da eternidade pessoal. Tal desafio exige ponderações demoradas, periódicas, para o exame de fatos, para fatos e autovivências, a fim de extrair conclusões, ilações, convicções, propósitos, decisões e deliberações para o autogerenciamento existencial evolutivamente prolífico. E aqui entra a Proex, né? Como é que eu vou gerenciar essa minha vida? Então, isso requer ponderações continuadas, porque esse senso nós estamos construindo, né? Nós estamos começando a pensar dessa forma, talvez seja a primeira vida, né? Não sei. A chance é grande se estamos em primeiro curso intermissivo. Então, esse senso nosso está em construção. Então, esse verbete já foi uma tentativa de a gente tentar começar a aprofundar essa ideia. E muitos mais variáveis provavelmente vão surgindo à medida que a gente vai amadurecendo, né? Uma outra pergunta. Gostaria de saber se em ressomas futuras o que determina minha vida será mais... o que determina se minha vida será mais tranquila ou não? Bem, essa questão de tranquilidade aí tem uma coisa que a gente tem que pensar. A tranquilidade íntima, que a gente vê que é a principal, essa só depende da gente. Então, o que eu posso fazer para a minha vida posterior ser mais tranquila intimamente, é tudo que a gente estava falando com a Fabiana ali, né? É começar a fazer tudo isso que a gente tem conversado na Conscienciologia, essas técnicas, para a gente buscar ficar mais imperturbável, mais tranquilo com a gente mesmo. Então, isso é um trabalho nosso, a gente tem que ver quais são as nossas paixões, se é que existam ainda, começar a entender como é que a gente funciona e tentar entender melhor as realidades, compreender melhor as realidades, quais são, que coisas hoje nos fazem ficar com conflito. Tem razão de ser? Então, isso é uma elaboração, que aí existe uma série de técnicas, existe até a consciência-terapia, se quiser, para ajudar. Então, existem vários recursos hoje para a gente tentar entrar dentro de nós mesmos e descobrirmos o que nos dificulta, às vezes, ser mais tranquilo intimamente e melhorar isso. Então, essa tranquilidade íntima, na próxima vida, só depende da gente. Agora, em relação ao nosso entorno, aí é outra coisa. Por quê? Se a gente começa a ficar mais lúcido, mais tranquilo intimamente, aí entra o que a gente fala do paradoxo desassediador. Quanto mais tranquilo, eu estou uma pessoa melhor. Se eu estou uma pessoa melhor, eu estou uma pessoa mais apta para ajudar os outros. Então, se eu estou mais apta para ajudar os outros, mais pessoas vão surgir, a minha demanda vai aumentar. Então, não quer dizer que o meu entorno vá ficar mais tranquilo. A tendência é o nosso entorno ir ficando cada vez mais intranquilo no sentido de ter mais trabalho para a gente ajudar as pessoas. Porque estamos mais gabaritados. Nos tornamos mais gabaritados a partir da nossa maturidade.
Então, nós somos aí, então, em vez de nós sermos um professor de tabuada, nós agora já temos uma pós-graduação. Então, já vão chegar pessoas, às vezes, com questionamentos mais difíceis, pessoas com conflitos mais densos, para que a gente possa tentar ajudar. Então, é um paradoxo. A tranquilidade íntima vai aumentando cada vez mais, mas a tranquilidade exterior, ela pode não estar mais tão tranquilo. Mas por quê? Porque nós estamos ajudando. Só que a gente está, de certa forma, por cima, sem elitismo, mas por cima no sentido que a gente sobrepaira. A gente tem mais argumentos, instrumentos para lidar com isso. Então, nesse sentido, eu acho que eu respondi a sua pergunta, senão você manda outra, tá? Minha pergunta se deve ao fato de minha família nuclear e meu marido serem doentes. O que mais determina as O que mais determina as ressomas são os nossos acertos grupo-kármicos ou a nossa conduta. Então, vamos pensar. Primeiro, o caso de você ter familiares doentes, né? Isso aí você tem que pensar, primeiro, por que que você fez essas escolhas, qual a relevância dessas pessoas na sua vida e se você, justamente, não é até a pessoa mais apta para ajudá-los. Então, isso, às vezes, não quer dizer demérito, pode ser até mérito. Isso você tem que pensar, avaliar se isso é uma dívida, se você está pagando dívida com essas pessoas, ou às vezes não, você já tem mérito suficiente para poder, às vezes, ajudar essas pessoas. Então, isso é uma reflexão sua que você vai ter que pensar. E o que determina mais a ressoma? Os acertos ou a nossa conduta? Eu acho que isso está junto, né? Porque a nossa conduta correta, ela vai gerar acertos. A nossa conduta equivocada vai gerar mais erros. Então, a gente vê que o saldo da ficha é justamente esse balanço dos nossos erros e acertos. Então, ele está pendendo mais para o positivo ou mais para o negativo. Então, aí cada um tem que avaliar. Então, eu vejo que está tudo junto. A conduta, eu entendo que a conduta e os acertos, eles estão juntos. Se eu ajo correto, eu acerto mais. Sim, por favor. É na página 9, nas eliminações. Sim. Você podia desenvolver o item 8, por favor? Postergação? Sim. Olha, sabe ser difícil a orquestração multidimensional de ambientes otimizados e encontros providenciais. Isso é até uma coisa que eu tenho que trabalhar comigo, nessa questão de postergação. Porque isso tem, eu comecei a pensar nisso, foi a partir de uma fala, numa mini tertúlia. O professor Valdo comentou alguma coisa do trabalho que foi, das vidas que foi para montar esse momento que nós estamos vivendo agora. E aí eu comecei a raciocinar, realmente, o reurbanizador, ele ficou 800 anos para nascer. Imagina o trabalho que tiveram de amparadores para conseguir juntar nós todos aqui hoje, esse grupo relativamente homogêneo, né? As pessoas mais ou menos com os mesmos propósitos, as mesmas metas, diferentes, mas mais ou menos com os mesmos propósitos. Então, foi a partir dessa coisa que eu falei, realmente, e a gente vai, às vezes, posterga para depois, para uma outra oportunidade, e quantas vezes não está, quanto que às vezes os amparadores orquestraram para determinado encontro de destino, você encontrar, e aí eu começo a pensar em vários detalhes, sabe, Tânia? Não só em relação a esse contexto grandão, mas às vezes a gente vai na rua e encontra uma pessoa, até que em Foz é fácil, né? Mas vamos supor que a gente viaja para outro local, até em Foz mesmo, né? A gente está brincando, mas a gente vai lá e dá de cara com alguém que a gente não vê há muito tempo. Esse encontro, será que é um encontro simples ou foi, às vezes, amparadores tiveram um trabalho danado para colocar aquela pessoa na nossa frente? Será que eu tenho alguma coisa para dizer para ela? Ou ela tem alguma coisa para dizer para mim? Então, essa reflexão, afinal, deixa que eu encontro ela depois. Às vezes não encontra mais. Às a gente deixa para falar uma coisa com uma pessoa no dia seguinte, ela morre naquela noite. Isso acontece. Acontece. Então, essa, eu comecei a refletir muito sobre essa questão de postergação. A gente ainda, eu pelo menos, eu vejo que a gente acaba postergando. Não, amanhã. Não, eu faço depois. Não, isso depois. E às vezes não tem depois. E às vezes pode ser um trabalho enorme que foi feito para aquela contexto naquele momento. Então, isso é uma coisa que eu tenho refletido até ultimamente, né? E a gente coloca, conjunturas pró-evolutivas únicas requerem vidas de preparo. Então, foi baseado nisso que é uma das reflexões em relação
ao tema. Quer dizer, essa vida de prepara está no momento, é todo momento preparado. Não, então vidas de preparo, às vezes, para chegar nesse momento, por exemplo, nesse contexto nosso agora. E, às vezes, aquele encontro que a gente tem com aquela pessoa, será que não teve vidas? Não sei, a gente aí entrou um pouco em uma teologia, que tem coisas que a gente não consegue entender, né? Mas se a gente pensar a partir dessa afirmação de que essa vida, tem muita lógica, ela foi muitas vidas preparando para conseguir agrupar esse grupo de pessoas aqui agora. Então, isso pega na nossa vida também. Quantas vidas, às vezes, nós fomos amparados, tangidos, para que a gente conseguisse até chegar no curso extensivo. E aí tem pessoa que joga tudo para o alto, deixa para a próxima. Tem gente que faz isso? Não, deixa para a próxima, deixa para a próxima vida, não mexer com isso agora, não. Será que vai ter outro? Será que um contexto que foi montado, às vezes, vai ter. Ó, quanto tempo vai demorar, às vezes, para ter um contexto parecido? Não sei. Então, é só para a gente pensar. Então, Adriana, você sabe que hoje de manhã, na mini tertúlia, senão acho que você não estava. Não, eu não vim, estava. Né? Teve uma pergunta sobre a questão do encapsulamento, e, enfim, dessa questão da assistência pelo encapsulamento. E o professor Valdo comentou exatamente em cima dessa linha que você está falando. De quantas vezes ele fez isso no holociclo, por exemplo, e às vezes fez inúmeras vezes com a mesma pessoa. Arco voltaico, encapsulamento, enfim, desassédio para a pessoa melhorar e tal. E ele, então, comentou que, às vezes, ele precisa fazer com 1.000 pessoas, ou 1.000 vezes, para vingar uma. Nossa. E, enfim, é duro, né? Em cima dessa colocação sua, eu acho que isso é um caso, assim, ilustra bem isso que você está falando. Ilustra, é verdade. Quantas vezes a gente não está nessa, entre esses 1.000 também, e... Quantas vidas, às vezes, a gente não estava nesse, a gente dançou, né? Deixou para lá, passou. Então, isso traz uma responsabilidade, né? Nós estamos aqui agora, nesse contexto. Quantas vidas será que não tem amparador atrás da gente, nos ajudando, para ver se a gente fica um pouquinho mais luz? Não sabe, a gente ainda não, somos muito bobos. A gente ainda não tem esse senso aqui consolidado, né? Então... Adriana, sim, Miriam. No último item da enumerologia, na página 7, as ousadias assistenciais e o senso de parafiliação. Eu queria que você falasse um pouco sobre essas ousadias e esse senso de parafiliação. Sim, o senso de parafiliação tem o verbete, né, que é, aquele senso que a gente tem que, se eu estou fazendo alguma coisa que é cosmoético, eu vou ter amparo de função. Eu tendo amparo de função... Então, o meu trabalho maior é eu me preparar para conseguir me conectar com esse amparo de função. Não é isso? Então, esse senso de que eu vou fazer alguma coisa e eu vou ter amparo, porque isso é cosmoético, eu já vi que está tudo certo. Então, isso gera uma coragem evolutiva, cosmoética, de enfrentar. Vamos embora. É para enfrentar? Vamos enfrentar. Vai ter amparo. Eu posso ir, porque se isso é cosmoético, tem um amparo de função. Aí não é simples, porque eu vou me gabaritar. O que eu preciso fazer para me gabaritar para me conectar com o amparo de função? Aí depende de mim. Mas vamos embora. Então, isso que eu quis dizer com as ousadias. Ah, então tá, ok. E também ali na binomiologia, a formação multiexistencial de ortovínculos e o binômio, diminuir desafetos e construir amigos raros. Essa construção de amigos raros, né, no que é a tendência a partir do processo evolutivo, é a construção de amigos raros. Fala um pouco sobre essa construção. Você vê que aqui tudo que vai ajudar no momento que a gente cai a ficha em relação a esse senso. E nesse do ortafeto, o que a gente quis dizer? Que a gente começa, tudo aqui são metas, né, trabalhos em construção. Constituição de ortoafetos, que são, falei embaixo, ortovínculos, né, ortafetos é antes, ortovínculos. Então, a gente vai tentar, eu acho que isso é um trabalho que nós estamos fazendo hoje, todos nós, né, de criar vínculos mais positivos com as pessoas. Então, nós estamos construindo nossos amigos raros. E nós estamos evoluindo. Não é isso que a gente está fazendo aqui? Juntou todo mundo nesse grupo aqui, nós estamos convivendo. Então, vai com as dificuldades e tudo, mas estamos indo, estamos tentando nos resolver, né, arrumar as arestas. Esse processo... Nós estamos construindo amigos raros. Numa próxima vida, a gente pode estar lá no intrafísico, essa pessoa no extrafísico.
Então, nós estamos fazendo todo um trabalho, que eu entendo, de tentar diminuir desafetos, que aí tem as reconciliações, tentar diminuir esses ranços de passado, esses retroafetos já tão anacrônicos hoje, então a gente está tentando limpar isso, e estamos construindo essas amizades, que são amizades, se a gente pensa que a gente não vai continuar vivendo, esses amigos de hoje podem ser muito úteis no futuro. É o networking que a gente chega a falar, né? Nós estamos construindo um network violento, né? Porque nós temos tantas pessoas. Já imaginou se todo mundo esperto? E se vira todo mundo evoluciólogo? Já imaginou que beleza? Beleza. Sou amigo dos evoluciólogos, que estamos lá também. Ótimo. Então, quer dizer, a gente está, de certa forma, hoje, se todo mundo for crescendo, como é o objetivo maior, eu acho todo mundo ir crescendo juntos. Nós estamos fazendo amizades que vão ser extremamente úteis para nós em outras vidas. A gente vai ter massa de manobra, de pessoas que vão poder nos ajudar, tanto se essas pessoas estiverem renascidas perto de nós, como se estiverem no extrafísico. Então, essas afinidades eu acho muito sério que a gente está construindo hoje. Isso que a gente está pensando aqui. E um último item lá em mitologia, o mito da cigarra e da formiga, dentro desse contexto do teu verbete, né? Pois é, né? O que eu pensei aqui? Aí vocês... O que é a cigarra e a formiga, né? A formiguinha trabalha, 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 trabalha. A cigarra fica lá de bombom. A formiguinha trabalha, trabalha, trabalha. E depois a formiguinha ainda vai lá e vai acolher a cigarra, né? Eu acho que o nosso trabalho é esse, o senso. Esse senso, a gente começa a entender que nós somos formiguinhas. A evolução é trabalho. É formiguinha, a gente trabalha, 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 e depois a gente ainda vai buscar criar ambientes para ajudar as cigarras que estão por aí, né? Então, pensando que a vida, deixa a vida me levar. Então, eu quis pensar por aí, né? Que nós somos formiguinhas. Então, a gente começa a entender que é um trabalho, que evolui é um trabalho, aí entra naquele outro verbete, o senso autoevolutivo, né? Que também faz congruência, faz aqui uma convergência com esse senso. A gente vai trabalhando. Vai trabalhando. Ótimo, né? Saber que a gente é formiga e que é importante. Somos formigas, Ser uma formiga. A gente já foi muito cigarra, né? Já cantamos muito por aí. E agora a gente começa a entender que para a gente construir um futuro melhor para nós mesmos, não deixa de ser um egoísmo, de certa forma, né? Assim, de uma maneira... Para a gente ter um futuro melhor, passa... Por a gente ajudar os outros, passa por sair do egoísmo. Então, aí é um paradoxo também. Né? É um paradoxo. Então, ok, obrigada. Ela tinha uma pergunta lá em cima, desistiu? Que a Tânia começou, né? Seguinte, você estava falando agora para a Tânia da questão da postergação, quando nós temos oportunidade num encontro para fazer, às vezes, uma reconciliação. E quando nós não aproveitamos essa oportunidade e essa consciência já dessomou? O que você orienta aí? É possível? De que forma? Olha, aí o que eu penso é o seguinte. A gente tem que deixar um pouco por conta dos amparadores. Primeiro, pensar positivo dessa pessoa sempre. Buscar entender essa relação de uma forma positiva. Jogar as melhores energias para essa consciência. E deixar na mão dos amparadores. O que a gente já viu de relatos e tudo, que ficar às vezes evocando não é uma boa. A gente não sabe o estado que essa consciência está. Ela pode estar, às vezes, perturbada, e o fato de a gente ficar evocando perturbar mais. Ou estar no período de convalescência e a gente também perturbar. Ou então vale infinito, a gente não sabe o estado das pessoas. Né? Então, o ideal é pensar sempre positivo, jogar as melhores energias e deixa para os amparadores que, se for um processo que foi importante para todo mundo, eles vão patrocinar o encontro. Então, você vai acabar tendo algum tipo de projeção, alguma situação que você possa fazer reconciliação. Mas o que eu vejo, não adianta forçar a barra, não. Na minha experiência e também no que eu já vi de relatos, não é uma boa. Deixa a coisa acontecer naturalmente. Mas muda a sua postura íntima. Você se reconcilia por dentro. Aconteça melhor para todos. E perdoa tudo, está tudo certo, está tudo bem. E vamos em frente. Adriana. Na página 7. Vamos lá. Lá embaixo, na última linha, em crescendologia, por favor. O crescendo diagnóstico, prognóstico. Porque isso, na medida que a gente faz um diagnóstico da nossa existência atual, nos vai permitir fazer alguns prognósticos.
Então, isso tem a ver com senso também, né? Se eu vejo hoje a minha condição, é isso até dentro, né, da própria medicina. Se eu tenho um diagnóstico, eu posso ter algum prognóstico, tenho uma ideia do que pode vir a acontecer. Então, em toda a área da vida. E aqui eu quis incluir também nessa condição. Então, se eu faço um diagnóstico da minha vida hoje, como é que estão as minhas coisas, como é que está o meu nível de endividamento, eu posso fazer um prognóstico, eu posso diminuir isso, eu posso melhorar essa situação. Aquilo que nós falamos aqui para a colega que perguntou o negócio da tranquilidade, de alguma forma a gente fez um prognóstico, né? No momento que eu melhoro a minha tranquilidade íntima, o prognóstico é que eu vá aumentando isso quando eu dessomar, na minha próxima vida eu tenha mais tranquilidade. Mas, e pela lógica, o meu entorno não quer dizer que será mais tranquilo. Terá mais pessoas que eu vou ter gabarito para assistir. Então, isso é um prognóstico. Tá. A partir de um diagnóstico. Uhum. E, voltando à mitologia, na página 8, o mito, o primeiro mito, o mito do céu e inferno. É, que o mito do céu e inferno, é, as pessoas vão falar que elas vão continuar, mas é diferente disso, né? Porque no mito do céu e inferno, você vai continuar para sempre ou no céu do paraíso ou ardendo no fogo do inferno. Então, é, realmente não dá nenhuma perspectiva, não tem luz no fim do túnel nenhuma, né? Você vai ficar lá, se acostuma que você vai ficar no inferno para sempre ou vai ficar no céu para sempre. Então, não tem perspectiva. Então, o que você fez agora, tá, você está com uma sentença irrevogável. Enquanto que a gente vê com esse senso aqui, não. Por mais que a pessoa pode ter feito muitos erros no passado, pode ter feito muita besteira, se ela mudar ela mesma, o prognóstico é melhor. Ela tem como sair desse buraco. Pode sair algumas vidas que ela vai ter que fazer recomposição e tal, mas ela vê que tem saída. É diferente de você falar, você errou, acabou, vai ficar aí para sempre, fica quietinho aí queimando que sua vida não tem mais saída. Não tem luz no fim do túnel, não tem saída. Acabou. Não, não é esse senso, justamente não. Por mais que a pessoa possa ter errado, tem saída. Nem que seja, vai lá para a Idade da Pedra, vai ter saída, ela vai sair disso. Nem que seja ela brigando com o mamute, uma hora ela sai. Página 7, na parafatologia, na quarta linha, de baixo para cima, você pode falar desse impacto social dos relatos de experiências de quase-morte? Me chamou a atenção o impacto social. O que você quis dizer com isso? Não, porque faz as pessoas pensarem, né? Você vê, agora mesmo teve uma reportagem há pouco tempo aqui, as pessoas se interessam, né, com essa questão da EQM, da experiência de quase-morte, das projeções. Então, tem até recentemente aquele livro, né, do neurologista, né, Estive no Céu e Voltei para Contar, do neurocirurgião. Então, tudo isso vai para a mídia, faz as pessoas refletirem. Por mais que muitas pessoas vão falar que isso é bobagem, que isso não tem nada a ver, outras vão parar para pensar. Então, é um impacto social. Porque é uma situação que a pessoa comprova. Às vezes ela vai, ela viu o que aconteceu, ela relata, às vezes, coisas do ambiente, do que ela estava, às vezes fora do ambiente, né? Tem relatos que a pessoa saiu do corpo na hora da EQM e viu, acho que é no Prosociologia que fala isso, viu um sapato no telhado. Então, quer dizer, tem uma série que faz as pessoas pararem para pensar. Há um impacto social nisso. As pessoas, peraí, será que isso é por mais? Não, mas é do cérebro. Peraí, como é que isso é do cérebro? Como é que ela viu lá o sapato? Então, isso mexe com a cabeça dos cientistas, mexe com a cabeça das pessoas. É um impacto social que eu pensei nesse sentido. Entendi. É um impacto pequeno? É, não é. Mas já vai mudando. São vários livros, as pessoas, um ou outro, começam a pensar. Eu vejo que isso há um impacto. Pessoas consideradas, assim, confiáveis ou que têm mais, né? Às vezes, por exemplo, caso, um neurocirurgião. Isso, relatando. Então, uma pessoa, peraí, né? Ele conhece de cérebro, né? Sabe que aí é vão muito... ter, aí vai ter sempre, as pessoas vão tentar, algumas pessoas vão tentar invalidar o relato, outros não, mas dá um impacto, não se passa impune, as pessoas vão pensar. Nem que seja para arranjar uma justificativa para fazer um contraponto, uma contra-argumentação. Mas ela vai ter que pensar sobre isso. Sabe que eu, há muitos anos atrás eu estudava mais sobre EQM, agora muito menos. Eu pensava que o processo das EQMs talvez fosse a porta, a janela, né, que a ciência ia poder realmente comprovar ou estudar mais seriamente a questão da seriexologia, da multiexistencialidade, sabe? Com o processo da sobrevivência, né?
a chamada morte biológica, né? Então, eu acho que ainda essa questão de queime ainda talvez seja um dos pontos fortes que se consiga essa abertura na eletronáutica, né? Na ciência eletronáutica, para começar a levar mais a sério essa questão da consciência. Né? É, principalmente em crianças também, né? Sim, a questão de crianças, então tem muitos relatos. Tem então, tanto que é um dado, caminho. Tanta evidência, né? Quem sabe por aí. E é uma das, e está nesse verbete, porque a IQM tem relação direta na questão da continuidade. Com a pessoa certeza. Vê que ela não vai morrer. É que muitas pessoas mudam a vida toda, né? Infelizmente, algumas elas acabam indo para um lado místico. Elas não acham as explicações e acabam pegando mais para um lado mais religioso. Sim. Mas, de qualquer forma, alguma coisa muda na vida delas, né? E dando sequência a essa ideia, porque a IQM seria um primeiro momento onde a pessoa nunca tinha pensado nisso e passa a se dar conta. Mas a minha pergunta é, em relação a esses três parágrafos da página 9, ali, teoria, incoerência e teática, quando a pessoa já se deu conta, pelo menos teoricamente, de que existem essas realidades, mas ela fica numa posição muito confortável. Se tu pudesse comentar esse... Eu vou até ler aqui, então, os dois primeiros, né? Há consciências admitindo teoricamente a existência de vidas passadas e futuras. Entretanto, não aplicam tal conhecimento ao elegerem posicionamentos, condutas e ações no cotidiano, seja em todas ou em específicas áreas da autoexpressão. Aqui a gente fez questão de falar todas, porque tem pessoas que é em tudo tempo. Não, para algumas coisas, a pessoa até já mudou algum valor ou outro, mas para algumas elas são extremamente arraigadas e aqui ela não mexe, tá? Por meio de abordagens superficiais e refletidas, tentam inutilmente conciliar o conceito de multiexistencialidade pessoal com a manutenção de valores culturais meramente intrafísicos, acarretando autoincoerências, autoenganos e possíveis dramas de consciência no futuro. Um dos motivos de eu escrever esse verbete é isso também, né? É buscar argumentar isso de uma forma, quer dizer, ressaltar, isso é uma coisa que nós todos sabemos, mas ressaltar num verbete essa ideia para... até para chamar atenção e cada um verificar o que eu trago. Aí vem a questionologia, né? Primeiro a gente pensa no outro, né? Então o outro ali, se a gente vê que ela observa aquela pessoa, poxa, fala que não vai morrer, que tem várias vidas, mas às vezes não mudou nada no comportamento, o valor é igual, tá? Às vezes não mudou nada. Isso a gente vê, acho que todo mundo já deve ter um caso ou outro de observar. E aí eu sempre trago para mim também. Então, cada um trazer para você. Bem, de tudo que eu já sei, tem alguma escolha minha que eu ainda prefiro não esquecer que eu vou continuar? Eu estou vendo só o foco daqui? Então, a gente vê lá fora, que eu acho que é importante a gente ressaltar para as pessoas pararem para pensar, e trazer para a gente também. Em que parte da minha vida eu, às vezes... E aí a gente vai achar os nossos caprichos, as nossas situações, que aqui não. Aqui não mexe, não. Então, isso a gente vai também se conhecendo um pouco melhor. Mas é muito sério. O que eu vejo é... Eu acho que é muito de parar de pensar, sabe, Cristina? Não parar para pensar, para raciocinar. Então, tem pessoas que elas querem, então, elas vêm, então tá, que ótimo, realmente, não vou morrer, vai ser ótimo, vai ter um santinho que vai me buscar, ou vai ver alguém que vai me buscar, eu vou para lá, para uma comunidade muito boa, e vou ficar por lá e tá tudo certo. Aí eu lembro muito, terceira vez que esse livro está voltando, né? Eu voltei. Eu falei aqui no Alto Engano, eu comentei outro dia, né, na minha casa desse livro e volto de novo, voltei. Esse livro é muito sério. Voltou, o livro volta, né? O livro, eu acho que eu vou ler esse livro de novo porque ele está voltando na minha vida, está uma sincronicidade incrível. Mas eu voltei, né? Que é interessante, era uma pessoa muito... Até eu li na internet, parece que... Quem seria essa personalidade é o médium aí. Eu não vou falar porque eu não sei se a veracidade disso. Mas, de qualquer forma, ele era uma pessoa que teve uma vida, de certa forma, ilibada, ajudou um monte de gente, aí morre, chega lá, olha o psicossoma dele, não está claro. Mas como é que está? Por que eu estou com esse psicossoma escuro? Então, é muito interessante isso. Então, muitas pessoas, a gente tem que pensar isso, a gente quer melhorar nosso futuro, né? Meus atos estão deixando meu psicossoma mais clarinho ou não? Vamos pensar, né? Não sei. Cada um aí com a sua cabeça, né? Outra pergunta aqui. Estou com uma pessoa da família, ex-dependente químico, com um sério problema depressivo. Estou pensando em convidá-lo para o curso 40 Manobras Energéticas. Seria interessante esse curso para ajudá-lo? Acho que eu vou delegar essa pergunta.
Teria algum curso para fazer antes? Qual a sua opinião para que eu possa ajudá-lo? Olha, em relação à depressão, eu acho que, não sei se ele está tendo algum acompanhamento, também o Luiz podia me ajudar, né? Se é um ex-dependente químico, se seria, às vezes, talvez um tratamento para ajudar. A depressão pode ser decorrência disso ou não? Alô? Alô? Não. Pega uma outra ali, ó. O Luiz é psiquiatra, vamos ver se ele pode nos ajudar aqui. Alô? Alô? Opa, foi, foi. Olha, pode. Primeiro uma correção. A pessoa aí deve ser um dependente químico em recuperação. Ah, muito bom. Não existe ex-dependente químico. Ah, muito bom. É bom que a pessoa bote isso mesmo na cabeça dela e as pessoas também que convivem com a pessoa têm essa noção. Uma vez esse problema, isso ajuda, né? A pessoa ter a noção de que ela sempre vai ter que ter cuidado sobre esse aspecto na vida toda, né? Então, ela é um dependente químico em recuperação. Pode até não estar atuando, né, com a patologia, com a adicção, sentido, assim, de estar usando, mas a pessoa tem essa noção. E a depressão, ela pode ser causa ou consequência, né, desse processo, né? Se era bom ser avaliado, né? Ser bom. Agora, se a pessoa está bem, se ela, no sentido assim, tá disposta, né? O professor Mário é que pode talvez... Mas eu acho que se ela está bem, minimamente, e ela aceita ir voluntariamente ao curso, isso eu acho que é o principal indicativo para ela poder aprender a mexer com as energias de uma maneira melhor, e o curso é bom, né, é muito prático, e a pessoa pode adquirir um conhecimento que pode melhorar o processo da depressão dela, né? Ela tem que ter algum, talvez, atendimento médico, acompanhamento, lógico também, mas o processo de mexer, aprender a mexer com as energias só vai favorecer ajudar, né, a pessoa a ter mais um instrumento para poder se reabilitar do seu processo pessoal. Muito obrigada. Mário. O bom do Coro Itamarópolis é que é um curso extremamente prático e facilita a interação com as pessoas. Isso também favorece também a pessoa sair desse estado mais introspectivo, mais depressivo. Isso favorece muito. E, além do mais, nós temos também uma médica sempre de plantão lá. Qualquer coisa que precisar, a gente pode estar encaminhando também. Ótimo. Então, acho que já respondemos a sua pergunta, né? O curso vai ajudá-lo. Algum curso para fazer antes? Não sei, eu acho que de repente leva no... Se deve estar próximo o 40 manobras, faz lá e até lá depois você conversa com as pessoas. E existem muitos cursos na CCI, né? Para escolher algum outro que possa ajudar. E a opinião, eu acho que os nossos colegas aqui já deram muito bem aqui a opinião sobre como você pode ajudar. Adriana. Oi, fala, Mara. Por oportuno, só lembrar que terá agora o 40 manobras em novembro, aqui em Foz do Iguaçu, do dia 11 ao dia 14, e depois, se ele não puder participar, terá novamente em dezembro, do dia 27 ao dia 30 de dezembro, também aqui em Foz. Muito bom. Ele pode olhar no site da CIP, também tem as datas, né? No site da CIP. Tá. Outra pergunta, é possível você traçar um paralelo da sua vida antes, depois da descoberta e domínio do estado vibracional? O que isso mudou no seu processo evolutivo? Onde entra o EV no senso de autocontinuidade multiexistencial? Acho que vou ter que passar para esse aqui, será? Alô? O que a gente vê? A questão das energias, o antes e o depois, faz uma grande diferença. Por quê? Antes de saber de energia, antes de trabalhar com energia, a gente vive mais intoxicado e não se dá conta. Então, no momento que a gente começa a entender sobre a realidade energética e, de certa forma, começar a dominar a energia, a gente pode dominar sempre, né? A questão é... Quer dizer, aumentar sempre o domínio. O domínio está em franco, assim, dominei. Não, a gente está em processo de cada vez dominar mais as energias. Mas no processo que a gente começa a ter maior domínio, começar a ter um pouco mais de, digamos, traquejo de mexer com as energias, muda tudo na nossa vida, porque a energia vai ajudar a gente a atuar com mais profilaxia. Então, a gente começa a ficar mais lúcido, a gente fica mais atento para aquelas condições que nos tornam mais obnubilado. Então, realmente fica sendo um antes e um depois da gente trabalhar com energia.
E relação ao senso tem uma relação direta com o senso. Por quê? É a partir do estado vibracional, ele te dá uma série de condições de você vivenciar a realidade energética. Essa realidade, esse domínio da energia vai te propiciar ter mais projeções da consciência. E você tendo mais projeções, você vai começar a comprovar por você mesmo que você não morre. Então a relação do estado vibracional é importantíssima em relação a esse senso também. Oi, Adriana, cara. Oi. Vamos falar de autobiografia. Você cita aqui na fatologia, na sexta linha, a autobiografia contextualizada em múltiplas autobiografias passadas. E também você fala ali no último paradoxo, né? Do paradoxo das automimeses em favor da autobiografia poder manchar a autobiografia pessoal. Poderia fazer uma ampliação desses dois itens e o relacionamento? Ter contextualizado em múltiplas autobiografias passadas, isso, né? Ampliar esse assunto. Tá joia. Primeiro, olha só. Quando a gente começa a falar lá no diminuição de autoenganos em relação à ilusão intrafísica, a gente vê o estudo das condições e ocorrências atuais abrangendo possíveis repercussões de retrovidas. Então, eu já vou olhar para mim pensando que eu sou fruto de muitas vidas, eu sou herdeiro de mim mesmo. Só de eu pensar que eu sou herdeiro de mim mesmo, já eu vou me ver de uma forma diferente. Aí depois, a personalidade entendida enquanto resultado de inúmeras experiências anteriores, como a gente falou, e a autobiografia contextualizada em múltiplas autobiografias passadas. Mesmo que a gente não tenha noção exata de lembrar, ah, eu fui o Zé da Silva, o fulano de tal, se nós olharmos para nós mesmos e avaliarmos as nossas tendências, as nossas preferências, até os nossos vícios, nós já temos alguma noção do que a gente foi. Não precisa ter necessariamente a autobiografia escrita. O ideal, óbvio que o ideal é a gente lembrar, não é? Mas a gente já começa a contextualizar e ver quem nós somos hoje mais contextualizado com o passado. Espera aí, se eu tenho uma tendência hoje, por exemplo, a escrever, a ler, a leitura, igual o seu caso aí, vários livros escritos, não é a primeira vida que você começou a escrever livro. E aí você vê, bem, se eu não é a primeira vida que eu escrevo livro, qual era a tendência, qual era o estilo? Então, pelo estilo, você vê, então eu tendia a fazer o quê? Então, você vai buscando. Então, o fato de eu... Isso ajuda na minha personalidade eu ser mais introvertido ou mais extrovertido? Então, você vai deslinchando a sua personalidade em função do que você começa a inferir do que você já foi. Então, você contextualiza sua autobiografia num contexto muito maior. E é o primeiro passo para a gente começar a ir puxando o feio para até chegar no ponto que a gente descubra que a gente foi lá a dona não sei o quê ou o seu... sei quê. Mas a gente começa a ver hoje nós somos frutos desse passado, nós somos herdeiros desse passado. Então, nós, nossos vícios, nossos talentos, tudo isso nós trouxemos de escolhas pretéritas, lúcidas ou não. Então, era isso que a gente estava pensando, sim, sabe, Eucádio? E que então as automimeses podem manchar, não é? Esse paradoxo, o que eu quis pensar aqui, ó. Das automimeses em favor da defesa da autobiografia, poder manchar a holobiografia. Qual o sentido que a gente pensou aqui? É que às vezes a pessoa, a gente vê vários casos, né? A pessoa tem uma autobiografia que ela quer manter. Às vezes ela tem aí um título, alguma coisa na socinha, ou e ela não quer sujar e mexer com essa coisa de parapsiquismo, alguma coisa assim, por exemplo. Não, se eu fizer isso, vamos desacreditar, eu vou manter a minha biografia. Então, ela acaba fazendo a mesma coisa para defender, às vezes, um nome. Ou, às vezes, um nome de família. Todo mundo na família é bom em alguma coisa. Então, eu não vou poder, eu vou ficar nessa linha. Então, ela está tentando defender uma autobiografia, mas ela pode manchar a holo, porque ela está estagnando, ela está perdendo tempo. Então, o paradoxo ela está tentando defender uma vida pequenininha,
E no contexto da obra, ela pode estar se queimando. Okay. Essa era a ideia. É, um outro paradoxo que a gente acha bem interessante também é o primeiro paradoxo, né? De autolucidez quando a infinitude pessoal, ao invés de induzir postergações, motivar o aproveitamento máximo do tempo evolutivo. Quer dizer, eu acho que isso que é o mais sério. Porque algumas pessoas podem pensar, não, então se eu vou viver para sempre, tem muito tempo, deixa eu ir para a praia pegar um solzinho, né? E não é bem assim. É, esse senso ele vai trazer uma série de reflexões que a tendência vai ser o quê? A pessoa querer aproveitar mais o tempo hoje, em vez de deixar o tempo passar. Então, isso também a gente acha que é bem interessante ver. Vocês estão ouvindo bem ou a chuva tá pegando? É. É que aqui em Foz do Iguaçu, eu não sei onde está, os dois estão muito baixos. Adriana. Gente, vamos avisar os teletertulianos, é porque está chovendo aqui torrencialmente em Foz do Iguaçu, aí bate no teto do tertuliário, aí o som fica bem surdo, tá bom? Você vai falar, Adriana? Adriana, eu não sei se você já falou. Eu cheguei um pouquinho depois, o primeiro binômio, na binomiologia, página 7. Você pode falar? Então, isso aqui são consequências ou metas da questão do senso, né? O planejamento multiexistencial de ortopraxis e o binômio sementeira-colheita. Então, a gente começa a entender que para a gente ir planejando, para a gente começar a ter práticas mais cosmoéticas, então a gente está começando a planejar isso, estamos querendo mudar de vida, não é isso? Estamos querendo ficar mais aí evolutivos, mais cosmoéticos. A gente sabe que isso tem uma relação de sementeira e colheita. Então, as coisas, elas são gradativas. Eu tenho que semear para poder colher. Então, aquilo que, se eu quero planejar para eu fazer práticas mais cosmoéticas, eu tenho que começar hoje a me capacitar para isso. Então, eu vou colher melhores frutos, até em termos grupocármicos, ou ter mais pessoas me ajudando, às vezes, até para eu poder efetivar essas práticas, se eu hoje começar a semear. Então, essa ideia que eu quis colocar. Quer dizer, o fato de eu querer fazer atos cosmoéticos melhores e maiores depende de mim, então depende de eu me capacitar, mas depende também do grupo. E aí eu tenho que começar a também semear para eu poder colher nesta vida ou em outras. Então, é isso que a gente estava pensando. E é um processo um pouco paradoxal, porque eu estou hoje colhendo, né, a sementeira. Já estamos colhendo e semeando. E ao mesmo tempo estamos semeando para que então a gente vem no. Né, a gente tem que lidar com essas duas questões o tempo inteiro. Ainda colhendo, né, frutos aí de processos melhores, não tão melhores, enfim, né, da nossa biografia, mas já conseguindo, né, semear talvez coisas. Frutos melhores aí para o futuro. Então... se a gente foi para o curso intermissivo, ali foi uma colheita, de certa forma, de algum acerto que nós fizemos, ou acertos que fizemos, certo, né? Então, a gente colheu. Só que a gente começou a semear de novo. Agora a gente está colhendo, mas estava semeando. Então, esse é um ciclo, né? É um binômio, mas na verdade também é um ciclo. Dá bem uma ideia de ciclo. E, Adriana, esse senso de autocontinuidade multiexistencial, você pensa assim na sua pesquisa aqui, que o intermissivista já traz isso de uma maneira inata, isso às vezes aparece desde muito cedo, desde criança, assim. Eu, por exemplo, eu tinha esse senso, de alguma forma eu tinha essa sensação de que, né, a vida que eu olhava ao redor, a minha família, as coisas, eu sentia que não era, né, que não era só isso, só esse momento, só essa vida, só este corpo, só essa ressoma, né? Mas assim, o que você percebe? O intermissivista de alguma forma traz isso de uma maneira mais forte, não? O que você avalia? Eu até foi uma das perguntas que a Dulce fez para mim. Eu entendo o seguinte, eu também vim desde nova com isso muito natural para mim. O fato da gente continuar para mim sempre foi muito natural, assim, e aceito com muita tranquilidade. Nunca tive nenhuma dúvida mortificadora em relação a isso. Ah, não, isso para mim é muito natural.
Mas eu acho que o senso propriamente dito, ele vem com mais maturidade. A gente tem, como dizer, rodimentos. A gente sabe que vai, às vezes, que não vai continuar. Uma escolha ou outra a gente pode ter feito pensando nisso. Mas no contexto geral, eu acho que ainda é mais rudimentar do que o rudimentar Sim. que a gente colocou aqui. Mas o que eu falei até para a Dulce é que eu acho que com as ideias da Conscienciologia que ajuda isso a tomar um corpo maior. A gente amadurece, a gente tem mais variáveis até para a gente isso virar realmente um senso da gente refletir mais e mudar mais a fundo valores, uma série de coisas. E como você fala aqui na definição, aplicar nas escolhas e posturas do cotidiano. É, porque senão não é senso. O senso que eu estou querendo dizer aqui é que Entendi. Você tem aquilo que você, tudo Sim. que você vai fazer, você vai colocar isso. É, eu vejo que a gente vem, o intermissivista, de certa forma, ele vem com isso como uma ideia nata, isso pode vir com ele, essa sensação, mas eu acho que esse senso mesmo maior, eu acho que ele vem com amadurecimento maior. Tem razão, ele é mais complexo. Você vem uma coisa muito assim, você sabe, você cheira, mas ainda tem maturidade física, né? Então, às vezes a gente... Algumas escolhas a gente até já pode fazer pensando nisso, mas ainda é muito incipiente. Entendi. Então, eu acho que esse é construído contexto, esse senso, corpo, é mais... a gente vai recuperando cons, e recuperando cons a gente começa a amadurecer, e aí sim a gente vai ter mais condições de tomar decisões pautadas nessa condição. Tá certo. Então, Adriana, eu não sei se já foi comentada a principiologia. Tem três princípios que eu achei interessantes aqui. O primeiro, o princípio da primazia evolutiva da existência presente. Depois, o princípio da singularidade do patrimônio vitalício individual. E lá, mais para o final, o princípio do cosmos estar sempre sob controle inteligente. Ou melhor, o outro. Tá? Os três princípios já estão na enciclopédia, tá? Então, são princípios que não foram criados por mim nesse verbete. Então, olha, o princípio da primazia evolutiva da existência presente. Então, isso para a gente não esquecer. O mais que a gente tenha muitas vidas para frente ou muitas vidas passadas, o que vale é hoje. Qual é o risco? A pessoa, às vezes, ela fica olhando muito o passado, aí fica apaixonado com a personalidade do passado e dança essa vida. É um risco. Ou então a pessoa, não, tem muita vida pela frente, então eu vou focar na próxima. Tem que lembrar que é hoje que a gente está fazendo a nossa próxima. Então, isso é muito sério. Depois, o princípio da conservação holomnemônica dos patrimônios evolutivos. Isso aqui justifica aquela lista de patrimônios, né? Aquilo que nós construímos e que nós arrecadamos, o nosso acervo de informação, ele vai ser perpetuado na nossa memória. Então, isso vai continuar com a gente. Então, isso também... É um princípio evolutivo importante que embasa tudo que a gente está falando, né? Se não fosse esse princípio. E outro, o princípio do cosmos estar sob controle inteligente, eu, assim, particularmente, eu gosto muito desse princípio. Então, quando às vezes acontecem aquelas coisas assim, muito estranhas, né? Não, peraí, o cosmos está sob controle inteligente. Que é a relação da cosmoética, né? Por mais que nós, dentro da Conscienciologia, a gente não tem assim, a questão da causa primária, o que começou tudo, isso ainda para a gente nós consideramos mateológicos, né? É difícil da gente fazer uma pesquisa mais objetiva em relação a isso. Mas uma coisa nós temos consenso, né? Que o cosmos está sob controle inteligente. Existe uma regra, existe uma cosmoética, existe um regramento cósmico para as coisas. Então isso dá um relaxamento, dá uma tranquilidade perante, às vezes, quando causa acontece, a gente fala, bem, existe alguma coisa que está controlando, e não seria um nome, uma entidade, mas existe um mecanismo, seria um maximecanismo muito maior, que nós às vezes temos dificuldade de compreender na sua total abrangência, mas a gente percebe através das manifestações a existência. Tá. E esse outro, o princípio da singularidade do patrimônio vitalício individual. É, porque é único, né? Então, o meu patrimônio não é igual ao seu, que não é igual da Dulce, que não é igual... Da Pilar, quer dizer, nós vamos tendo vidas diferentes, experiências diferentes, a gente vai construindo esse nosso patrimônio de uma forma única. E eu vejo que a grande desafio nosso é a gente olhar para esse nosso patrimônio e começar a extrair dele o que a gente tem de melhor. Às vezes a pessoa quer copiar do outro, né? Não, eu quero fazer igual o outro, não, eu quero fazer... Não, mas peraí, o meu patrimônio, às vezes... o que eu tenho de patrimônio, eu vou render muito mais por aqui do que por aqui.
E aí não vale muito, ah não, quero imitar o fulaninho. Só que o fulaninho, o patrimônio dele é outro, o meu é esse. Então, essa identificação, acho que é um exercício também bem importante para a gente ver. Que aí a gente sabe o nosso patrimônio e a gente vai saber o que fazer com ele, né? Eu acho que a Maria Luísa, sim. É, em sinergismologia, o sinergismo recuperar talentos e domar retrotendências nocivas. Você poderia falar um pouco? É, são duas coisas que é a nossa meta hoje do intermissivista, né? E elas acabam sendo sinérgicas, porque quanto mais eu estou recuperando retrotalentos e eu estou buscando domar as minhas tendências não muito positivas, né? Acaba sendo sinérgico porque quanto mais eu rego o talento, esses talentos vão me ajudar a domar essa retendência. Quanto mais eu domo a retendência, mais os meus talentos podem subitar, né, surgir. Então, as duas coisas caminham juntas e se ajudam. Então, vão caminhando junto. Eu domo o que não está bom e eu puxo o que está bom. E vou fazendo. Isso vai me ajudando. Quanto mais eu pôr isso aqui para cá, mais eu estou subindo daqui. E vai, por isso que a gente pensou na ideia de sinergismo. Valeu. Obrigada. E Miriam? Adriana, o último item da pensenologia. Já foi falado um pouco aqui sobre a semeadura e a colheita, né? Mas aqui a fórmula pensênica preparada calculadamente para o amanhã. Eu queria que tu explanasse um pouco sobre isso. É isso que eu tenho pensado às vezes, né? É o que a gente está fazendo na Cognópolis, né? O que a gente está fazendo aqui? A gente está criando uma fórmula pensênica grupal de conscienciologia violento. E aí, às vezes, eu fico pensando que como que está essa minha forma? Ela está satisfatória? Penso sobre isso, né? Então, o que, que está a forma? Eu estou fazendo uma forma minha também, como você está fazendo a sua, cada um de nós está fazendo uma forma aqui. Essa forma é a melhor que eu estou conseguindo fazer ou podia melhorar? Porque isso é investimento, aí entra a questão do diagnóstico e prognóstico, né? Se eu faço um diagnóstico hoje, se eu estou conseguindo pôr uma forma positiva, boa, eu estou, é um investimento para o futuro, né? Porque no futuro tem chance de eu aparecer por aqui e pegar essa ideia, né? A ideia de fórmula pensênica, ela vai ficar, então são as minhas energias que estão aqui. E aí eu acesso essa minha forma de maior lucidez, se eu chego aqui adolescente, imaginou que beleza? Me trazem aqui, né? Meus futuros pais me trazem aqui de mãozinha dada com 7 anos de idade. Porque nem querendo muito, 7 anos, né? E aí eu acesso uma forma. Como é que eu estou fazendo? Essa, ela está suficiente? Não sei, vamos pensar, cada um pensa. Acho que a gente tem que começar a pensar nisso, né? Hoje a gente pode começar a fazer uma forma bem legal para o futuro. E ela tem a ver com as senhas que a gente pretende deixar? Também, vai ser os livros. A gente coloca aqui a cápsula do tempo cinemascópica também, né? É o que a gente está fazendo aqui, defendendo o verbete. A gente está não só na hora da defesa do verbete, a gente está mostrando os posicionamentos, não é isso? A gente está defendendo o verbete, a gente mostra o nosso posicionamento, nós estamos mostrando a nossa cara, o nosso jeito de ser. Então, como é que é isso? A gente vai... O que nós já fizemos hoje, será que já está suficiente? Eu sempre falo isso, né? Estou me repetindo. Será que está suficiente para a gente, numa próxima vida, olhar e falar assim, ah, aquela ali sou eu? Pois é. Não sei, vamos ver. Cada um tem que ver. Será que, de repente, com acervo de temas ou o meu jeito, vai ser fácil? Eu estou deixando isso claro? Aí entra também os livros. Os livros que eu vou escrever, eles vão estar, de certa forma, facilitando eu, na próxima vida, que pode ser homem, pode ser mulher, pode ser nascer na África, nascer, sei lá onde, na China ou na Europa, sei lá onde a gente vai nascer. Vai facilitar para mim eu me identificar? Então, acho que tudo isso são reflexões visando o nosso futuro bem próximo. Porque daqui a 100 anos a gente já pode estar voltando aí, né? Sei lá. 150? É. Aí depende da idade de cada um, né? Quer dizer, é pouco tempo. É. Daqui a muito pouco tempo a gente já está indo embora e já está até voltando por aqui. Então, o que a gente pode estar fazendo hoje para tornar a nossa vida melhor evolutivamente na próxima? E que seja perene e positivo, né? E tem a ver com o último item da fatologia,
o preparo para a autodessoma lúcida e futura intermissão a qualquer tempo. Você estava falando de tranquilidade íntima. Quando se pensa autodessoma lúcida, geralmente se pensa, o que eu deixei aqui, o que eu deixei de bom, de positivo, de cosmoético, né? Tem a ver também com a forma. Quanto mais tranquila a pessoa com a forma que planejou para deixar, eu acho que mais a autodessoma vai ser lúcida e tranquila, né? É, e tudo tende a ficar mais tranquilo, mais né? Tranquilo. Qual é meu nível de apego? Como é que eu lido com as coisas hoje? Então, foi interessante fazer esse verbete, porque é no verbete que eu falei, assim, aparentemente, um tema que nós já temos noção, né? Mas, ao mesmo tempo, gerou muitas reflexões. Muito como a questão lá das eliminações, do próprio patrimônio. Sim. E foram isso que a gente está comentando agora, né? Como é que a gente ainda precisa pensar mais? Aquilo que a gente parece óbvio, não, eu sei que eu não vou morrer. Peraí, mas... Sim, isso vai implicar em quê hoje? É só eu ser voluntária ou buscar dedicar a uma coisa ou outra? Tem mais coisa? Então, acho que isso gerou, ele suscitou bastante reflexão, esse verbete. Eu gostei muito de fazer. Até porque ele mexe com passado, presente e futuro. Mexe com tudo, ele né? Com essas três dimensões do tempo, né? Exatamente. Oi, Cláudio. Oi, tudo bom? Acho que nessa mesma linha, na polinomiologia, o último item lá, eu queria entender qual que é a sua concepção da inteligência do evoluciólogo, no sentido da relativização do polinômio gênero, etnia, pátria, classe e social. Porque não é só a necessidade de facilitar a ProEx, mas também é participar de um mecanismo evolutivo, né, no max-mecanismo. Olha só, o que a gente quis colocar nessa relativização, né? Porque na hora que a gente pensa que a gente tem muito a vida e passou, então isso perde... não é que a gente não vai dar valor ao gênero, né? Estou mulher nessa vida. Tudo bem, vamos honrar esse corpo, né, que eu recebi. Mas você não vai dar tanto valor assim. Se tiver que vir homem na próxima, tá ok. Aí lembra de novo, Cristo espera por ti, né? Que a personagem lá não queria vir como homem de jeito nenhum, né? Então, você vê que isso vai depender do trabalho que você vai fazer. Então, numa próxima vida, tem que vir mulher? Ótimo. Tem que vir homem? Tá bom também. Então, vai depender do trabalho, daquilo que eu considerar e que o evoluciólogo, né? Se eu puder, né, ter uma entrevista com ele e também me orientar. Então, isso relativiza a questão de etnia também, né? Eu acho que aqui, com a maioria de nós, isso não é tão forte, né? Mas existem muitas pessoas que prendem muito a isso, né? Muita fixação na questão de uma etnia ou outra, numa defesa. A questão da pátria também, né? Vai, enche a bola. Não, tudo bem, vamos nascer aqui, vamos respeitar o país que a gente nasceu, vamos fazer seguir os direitos, mas tudo com a moderação. É a minha pátria hoje, amanhã é outra, né? E outra vida pode vir outra, e já foram muitas, né? E a questão da classe social também, né? Então, às vezes, a gente pode ter nascido em uma classe social hoje, mas na próxima vida pode nascer em outra. Então, tudo isso não fica tão assim valorizado, né? Então, tudo isso começa a perder toda a valorização. Tem pessoas que têm, né? Tem aquele sobrenome lá cheio de continuação, porque eu sou da classe tal, e um elitismo, isso tá. Você pode ter nascido hoje aqui, na próxima vida você nasce em outra e a vida vai seguindo, né? Então, isso tudo, quando você pensa em várias vidas, isso tudo perde, né? Não é uma... Depois a gente falou relativização. Isso é relativo. Não é que você não vai valorizar o que você tem, mas você também não vai supervalorar uma situação que é circunstancial. Tudo isso é circunstancial. Gênero, etnia, pátria, social. É circunstancial, é desse soma. Na próxima pode ser tudo diferente. Aqui na parafatologia, você coloca o segundo item, preparo intermissivo, favorecendo a recuperação de cons. Além de publicar livros, de dar aulas, qual é mais as técnicas que você assim nos aconselha? Assim? Não, aqui eu estou falando do preparo intermissivo, né? O que eu pensei aqui... Eu não me lembro, né? Infelizmente, gostaria de lembrar, da minha intermissão. Aqui é que... Nossas ideias inatas, muitas delas, o próprio curso intermissivo, ele já nos facilitou a nós recuperarmos cons.
E aquela inata, aquela ideia inata que você trouxe, né? O geno pensene, como a gente fala, aquilo que você desde pequenininho era muito firme para você. Será que isso você não bateu nessa tecla, justamente para você lembrar? Então, você não preparou para isso? Então, tem pessoas que nascem desde pequenininho, sabem que quer seguir determinada profissão, o outro sabe que vai ter que escrever alguma coisa, o outro vem. Então, cada um tem mais ou menos uma ideia do que veio fazer nessa vida. Então, até que ponto isso não foi, você não preparou mesmo, você ficou fazendo lá uma para lavar cerebral positiva, né? Não, olha, não vou esquecer, não vou esquecer, não vou esquecer, não vou esquecer. Então, mais um motivo de valorizar, né, agora a circunstância, né, que a Tânia tinha falado, da questão de, então, a gente eles têm um trabalho danado para fixar aquela ideia, e chega aqui, você nasce e fala assim, ah, é bobagem, você não quer pensar nisso, não. Aí fica difícil, né? Dona Adriana. Marta, oi. Só um minutinho a Marta ali, que ela está segurando o tempão. Diga lá, dona Marta. Adriana, estou lendo esse verbete, esse senso de autocontinuidade, né? Aí me veio muito forte a questão do senso de parafiliação. Você poderia fazer um paralelo entre os dois verbetes? Sim. Você chegou a olhar na numerologia? Na última linha, eu falo do centro de parafiliação. Sim, então. Gostaria que você... Ah, também, né? Uhum. Disso. Olha, eu vejo que tem uma relação. Né? Não tão direta, mas indireta nesse sentido da ousadia que a gente quis dizer. Né? Então, o centro de parafiliação, eu sei, eu confio no amparo. Vamos saber, eu confio no amparo. Se eu estou fazendo uma coisa positiva, tem amparo de função, eu vou confiar que tem amparo. Né? Eu tenho senso que isso vai acontecer, eu vou me trabalhar para isso. O continuidade existencial, de certa forma, ele me dá uma noção de que esses amparadores que estão me ajudando hoje, eles são conhecidos do passado, não é? Então, de alguma forma, eu construí essa afinidade, às vezes, com um amparador que está conseguindo, às vezes, me ajudar ou ter um rapport maior comigo. E se a gente pensar em termos de futuro... O que eu estou construindo hoje? Aí entra a pergunta da Miriam, né? Da amizade raríssima. Né? Eu estou construindo meus amparadores da próxima vida? Uma pergunta boa também, né? E entra para a filiação também, né? Se eu sei que eu, na outra vida eu quero fazer uma coisa positiva. Então, se eu quiser coisa positiva, eu quero ter amparo. As pessoas que eu convivo hoje, eu estou conseguindo, de certa forma, que essa relação eu esteja construindo um amparador ou um futuro amparadora ou não? Uhum. Isso também é um caso que tem uma correlação entre os dois centros. Agora, uma outra questão também é a questão da equipe intrafísica, né? Que permeia tudo isso, porque tudo que você está falando tem relação. Equipe intrafísica e a equipe extrafísica, nos dois contextos. Se a gente pensar em continuidade, a Sim. minha equipe hoje, quer dizer, as pessoas que eu trabalho mais diretamente hoje, elas são o quê do meu passado? Elas, não é a primeira vez que eu estou encontrando com elas. Uhum. Isso, às vezes, vai facilitar. Às vezes, dificuldades que a gente possa ter com essas pessoas... Tem raízes mais profundas, como às vezes facilidades. Aquela pessoa, tudo funciona, uma tranquilidade. Também tem raízes mais profundas. Então, isso vai facilitar até nas reflexões sobre esses contatos. Por que essas pessoas são mais difíceis de trabalhar e outras são mais fáceis? O que eu posso fazer para melhorar? Eu consigo melhorar nessa vida ou não? Porque o ideal é que melhore. Sim. Vamos tentar fazer força. Então, tudo isso eu vejo que são reflexões para a gente ter e que tem a ver com esse senso. Tá ótimo. Com essa capacidade de pensar maior. Tá ótimo, obrigada. Tá? Eu vou só responder aqui, tá, Maria Luísa? Estou tentando seguir minha Proex, mas para mim não é fácil, pois sou a única pessoa do meu convívio que tem essa visão da conscienciologia. Os demais são materialistas e casca grossa. Como nada é por acaso, tento aproveitar todas as oportunidades para fazer atalhos. Estou muito feliz e me sinto muito amparada. Quando abri o manual da TENEPS, ganhei um banho de energias. Como pode uma pessoa com paradigma tão diferente vir com esse grupo? Será que essas pessoas podem despertar um dia? Olha, Zilda, primeiro, bem-vinda ao clube, né? Porque o que acontece? Na maioria, existem pessoas aqui que vêm a família inteira, né? Temos a Miriam ali, né? Que vem todo mundo, né? Que tem várias pessoas do grupo Karma familiar que estão envolvidas com conscienciologia. Mas isso é mais exceção do que regra, tá? Muitas pessoas têm e não tem ninguém. Às vezes as pessoas não têm, como você falou aí, não tem, algumas têm uma afinidade média e tem grupos que ninguém tem afinidade nenhuma. Então, isso não tem nada de mais. Às vezes você... Geralmente você nasceu nesse grupo até porque você tem alguma coisa para ajudá-los, para ensiná-los, para exemplificar, é uma relação sua.
Então, isso você não é exceção. Eu estou querendo dizer que você está mais na regra do que na exceção. Então, ó, você está muito positivo, você está tendo banho de energias. Agora, então, o fato de você nascer num grupo tão diferente, como a gente falou, isso não está mais para a regra do que para a exceção. E será que as pessoas podem despertar um dia? O que eu vejo que é o mais sério nessa hora é o seu exemplo. Busque exemplificar essas ideias, porque às vezes você tentar ficar falando e dizendo para as pessoas, ah, você tem que fazer isso, fazer aquilo, geralmente não funciona. Já tem aquele ditado, santo de casa não faz milagre, né? Então, às vezes, dentro de casa, você não vai ser a pessoa mais indicada para dar informação. Mas, muitas vezes, é o seu exemplo, as suas posturas, a sua maneira, às vezes, a sua maturidade, às vezes, a sua maneira de trabalhar as energias, isso que pode facilitar esse contato. Porque, às vezes, essas pessoas, elas vão de uma... Às vezes, quando você menos espera, vem te buscar uma informação. Então, às vezes, ela vem do nada, na hora que está com algum problema. Peraí, você que mexe com essas coisas aí, como é que é isso? Como é que você entende? E eu já vi vários casos assim, comigo e com outras pessoas conhecidas, de pessoas do nada, às vezes, começarem a se interessar. Então, despertar, pode se despertar sim. Vai dando seu exemplo, você não vai... Você provavelmente vai estar aí estudando, trabalhando as energias, fazendo o que tem que fazer, e deixe que naturalmente elas podem vir te procurar na hora que achar adequado. Então, fica tranquila, isso é assim mesmo. Sofia, você não falou nada. Fala. Tudo jóia. Na efeitologia, né, página 7, eu queria que você só ampliasse esse, o efeito avalanche, né, dos atos interpresidiários. É, a gente fez um contraponto aqui do efeito avalanche com o efeito bola de neve do ato. O que é efeito avalanche? Você faz uma coisa interpresidiária, cai tudo na sua cabeça. Né? Então, avalanche não tem solução. Puf, caiu tudo. Tá? E o bola de neve do ato cosmoético é o que é mais lento. Você também vai aumentando. Mas a bola de neve vai pequenininho, vai aumentando devagarzinho, a bola vai aumentando. Avalanche não. Puf, cai tudo na sua cabeça. Então, aqui a gente faz esse contraponto, tá? Agora, esses efeitos já existem na enciclopédia também, mas a gente quis colocar aqui para chamar a atenção. Ah, não, é que foi colocado interpresidiário, eu já levei para o lado mais... É da interprisão grupocármica mesmo, né? É isso mesmo. É que aquilo que a gente faz, que gera interprisão grupocármica, a tendência é esses fatos caírem na sua cabeça. As situações acabam, é como um avalanche, vem aquilo em cima de você. Porque você fez uma coisa errada. E o que você faz certo, até você vai acumulando positivo, mas é mais lento. É devagarzinho. Tem a ver também com esse aqui, os efeitos no holossoma dos acertos e erros em diferentes tempos existenciais? Tem sim, você pegou bem. Tem até um verbete que está na remissiologia que chama teleobiotipologia. Um verbete do professor Valdo, que ele fala a questão da diferença do corpo. Então, por exemplo, se eu trato bem o meu corpo hoje, a chance de eu ter, às vezes, um macrossoma numa próxima vida é melhor. Então, o meu corpo melhorou em função dos atos meus de hoje. Mas tem um efeito contrário também. Se a pessoa ela não usou bem aquele corpo, e às vezes ela vem com um corpo mais frágil, mais franzino numa próxima vida. Então, isso tudo tem relação. Se você pensar nesse senso, você vai olhar para você e vai falar o seguinte, olha... esse corpo que eu tenho hoje é resultado do que eu já fiz. Então, dependendo do que foi. O que eu tenho, às vezes, de bom que funciona no meu corpo? Então, isso aqui funciona. Se eu tenho algum defeito, isso pode ser que seja tenha alguma correlação, alguma raiz no passado, ou não. Mas aí vale cada um pesquisar. Ok? Você ia perguntar, Maria Luísa? Mais uma vez. Aqui na página... Aí, numerologia. Capacitações perseverantes e o senso do mérito. Está relacionado com a ficha evolutiva, né? E tem tudo a ver com a sua frase enfática. Você quer falar mais alguma coisa para nós? Não, é só para você. De repente, isso tem a ver com o senso de mérito, o verbete, né? É porque se eu tenho o senso de mérito, se eu ponho na minha cabeça de que tudo que a gente ganha na vida não vem de bobs, ele vem em função do mérito seu, eu vou me capacitar para isso. Então, eu não vou esperar que as coisas caiam do céu. Porque nada cai do céu. Tá ok? Então, agradeço a presença de todos. Tá certo? Então, aos nossos comerciais. Obrigado. Hoje nós tivemos 27 assinaturas no livro de presença. 27 perguntas presenciais e 6 perguntas online.
Os recados de hoje, nós temos a Mara Vargas, 40 manobras, e o Cláudio Monteiro, segundo Simpósio Internacional de Democracia Pura. Boa tarde. A CIP convida todos a participarem do curso 40 Manobras Energéticas, que acontecerá de 11 a 14 de novembro, no auditório do CAEC, com o professor Epicom, Mário Oliveira. É um curso prático, sem pré-requisito. São 4 dias trabalhando as energias, havendo intensa interação entre os alunos. E, ao final do curso, o aluno percebe ser capaz de replicar no seu dia a dia o que vivenciou na prática do curso das 40 manobras energéticas. Informações pelo telefone 45-2102-1421, após as 15 horas, e pelo e-mail acip@acip.com. Haverá desconto para os inscritos no 2º Congresso de Autopesquisiologia do IPC, já que o 40 Manobras é pré-evento do Congresso. Muito obrigada. Boa tarde. Estou aqui em nome do CIAEC para convidar, para reforçar. Estamos a 10 dias do 2º Simpósio Internacional de Democracia Pura. E nós estamos entrando numa semana muito especial, porque vamos ter a Reconsciência que está dirigindo aí o pré-fórum de responsabilidade planetária. E na semana seguinte vai ter o Simpósio Democracia Pura. Então são sinais importantes. Eu vou falar um pouco de que vai ter nesse evento de democracia pura. Vamos ter a conferência do professor Vasconcelos, Nascimento e Evolução da Democracia Pura. Entre outros, vamos ter também a professora e autora Aline Dalsgaard falando sobre o papel das reuniões e aprendizagem na consciencialidade política. Além disso, teremos a mini-conferência também do professor Eucard, jornalista e advogado, sobre democracia pura e democracia direta. Ele vai falar um pouco sobre o que ele pretende falar, explanar nessa mini-conferência. Boa tarde a todos. A gente vai fazer um paralelo entre a democracia pura, democracia direta, incluindo aí o governo universal, e mais também fazendo um breve relato do Conselho dos 500, mais um breve relato jornalístico do que está ocorrendo, né? E também pesquisando um pouco das raízes históricas da democracia pura, iniciada na Grécia e que está tentando implantar aqui em Foz do Iguaçu, através do Conselho dos 500. Mais ou menos isso, juntamente com uma pleia de conferencistas, né? Como o João Barres, o Loche e mais outras mini-conferências. Teremos nesse mesmo dia, serão 4 dias de evento. Nesse mesmo dia teremos o Colégio Invisível da Dessomatologia, falando sobre teática da megafraternidade dentro do contexto do Colégio Invisível da Dessomatologia. Teremos a mini-conferência, a teleconferência da Anne Katrin e do Eduardo Vicente, diretamente da Alemanha. E no último dia, entre outros eventos, além da Assembleia dos Conselhos 500, teremos a conferência do professor e médico Roberto Almeida sobre a questão da governança conscienciocêntrica a partir do Homo Sapiens Collegiatus. Estão todos convidados, venham sim a esse evento, é muito importante. Obrigado. O verbete de amanhã será hetero-reação autodiagnóstica, especialidade autopesquisologia, com a professora Adriana Lopes. Obrigado a todos.